Dia que decidi fazer blackout quase vi Jesus de tanta dor. Marca tudo pra não ficar nada torto. Até aí eu estava toda feliz e contente. Coitada, mal sabia o que estaria por vir. Dando pitaco na marcação da tatuadora. Marca, marca, marca. Começou a sessão de tortura. Até aí estava ok também, eu ainda estava rindo e com dor suportável. E foi aí que pari um filho que nem existia. Juro que eu só não fiz cocô porque não tinha merda pronta. Aí eu já tinha desistido da vida, gritado, esperneado. Mas já era, não tinha como voltar atrás. Dor e mais dor. Depois de quase a metade pintada eu pedi pra parar, voltei 15 dias depois. Comprei uma pomada anestésica fortíssima e só assim consegui finalizar. Aí, mas você passou pomada anestésica, que fraca você. Caguei e vem cá sentir essa dor do inferno pra ver se não vai morrer de dor também. Eu tava até feliz de novo, fofocando e rindo. Te amo TKTX vulgo pomada anestésica bravo. Acabou! Esse papel é pior que a própria tatuagem, sinto que tá lixando minha alma. Apreciem essa obra de arte, valeu cada segundo de dor, sou apaixonada.